it more exciting, okay? Okay. So put your hands like this on your knees. Yeah. When I shout now, yeah. Kick out your legs. Yeah. Keep them out. Okay. Okay. Obviamente, estende as pernas. Estende as pernas. Mas é já? Não, é. Não, quando eu vou fazer. Take your legs out now! Mãe, brutal a vista daqui. Foda-se! Era brutal ter uma cama. Ai, puto! Ai, brutal! Ai, bem, isto quando esticas as pernas para fora é uma merda! Mas valeu a pena aos 15 anos! Pois valeu, ai, puto! Foda-se! Let's go! Sure! Vamos ver um fixe para a câmera, fica a foto. How was that one, guys? It's amazing, amazing! Amazing. You want to go one more? Five and five.